Quero fazer um tema e depois fazermos a introdução com a alternativa, nem que seja só um bocadinho. Então, depois. Atenção que no fim já temos a coisa que estamos a fazer e a linha da frente. Então, deixamos para o fim. Ok. Então, quer dizer um tema... Eu gostava que não tem. Gostava que, quando saísse desta posição, saísse e buscou o primeiro que nos vamos buscar. E depois, juntos as acústicas e os acústicos. A última coisa a ver são as acústicas. Ah, ok. Então, é só porque agora estamos todos confortáveis sentados. Chorem.